Quem fala sou eu, e hoje eu estou trazendo aqui para vocês um vídeo de baixo. Como vocês podem ver, eu já evoluí o Velociraptor. É, tá aqui, evoluí do Velociraptor. O trovão e o relâmpago. Aqui está a nossa dupla de Paxefalossauros e Papitubi. E aqui está o Trike, o Triceratops. E Dilo, o Dilophosaurus. César, o Ceratossaurus. Tô meio gripado, galera. Vamos coletar aqui. Vamos ativar mais uma vez pra coletar mais. Eu tenho missão aqui, ó, de colocar o Baryonyx. Alimentar duas vezes um herbívoro, levar um up um herbívoro e coletar 500 de carne e 500 de grama para os herbívoros e para os carnívoros. Aqui tem um herbívoro. Acabei a missão, ganhamos mais um Dino Bucks. Agora temos 8. Vamos escapar e vamos descer para vir o Baryonyx. Deixa em nomes para o Baryonyx. Então, e agora o que a gente faz? Deixa eu ver as missões. É, vamos ver se eu consigo batalhar. Ah, não dá pra batalhar. Já vamos colocar o Baryonyx então, galera. Eu já tenho nome pra ele. As três vezes a gente consegue. E como eu tenho 8 de Nobux, mais duas vezes a gente consegue. Agora a última. Quem é que conseguiu o Baryonyx? Eu. 3.000, 4.000. Vamos ter que gastar todos os nossos Dinobucks para conseguir o Baryonyx. Conseguimos. Agora só vem aqui, dinossauro e Baryonyx. Nossa, pessoal, tamanho da jaula do monstro. Monstrossauro. Aqui, ó. Vamos ver. Queria colocar aqui, ó. Não, vamos colocar aqui, né? Do lado do céu, ó.
4 para acelerar, quantas horas para ele machucar? 3. Então acho que ele choca no próximo episódio. Ou nesse episódio ainda. Pessoal, eu vou dar um corte e quando o barulhinho chocar, eu volto. Fala, galerinha do YouTube. Demorou algum tempo e nós vamos lá conferir como está o barulhinho. Pelo visto, não tá nem perto de rachar. É, mais uma hora ele racha. Eu acho que eu vou deixar ele pro próximo episódio mesmo, hein? Ou deixo ele pra hoje ainda? São exatamente 12:30. Se eu tivesse mais um Dinobucks. Deixa eu ver se eu consigo mais um Dinobucks. Não, não consigo. Vamos tentar mais uma vez. Não, não consegui. A última vez. Não vou conseguir mesmo. Vamos coletar aqui. Estamos quase completando essa missão aqui. Não dá para alimentar o Velociraptor. Pena que a gente não consegue batalhar. Eu acho que se eu esperar esses 43 minutos eu vou conseguir gastar nosso único Dinobucks. Então galera, vou dar um corte e quando acabar, quando passar aqui, eu volto. Então galerinha, voltei aqui. Vamos coletar aqui. Só que isso, coletar no início. Vamos ver se ele já pode acelerar. 1 minuto ainda sobra. Vamos esperar. E agora só temos que esperar alguns segundos que eu acho que a gente vai poder acelerar. Não é? É. Eu vou dar um pequeno corte aqui, galera. Mas é, já eu volto. Então galerinha, voltei aqui e finalmente vamos poder ver o nosso Baryonyx, que o nome dele vai ser Ruddy! Sim, Ruddy! Agora, dá comida pro Baryonyx 2 vezes. Poxa, ele vai continuar sendo um filhotinho de Baryonyx. Vamos coletar tudo que nós temos direito. Alimentar um herbívoro 3 vezes. Coletar copos 800 vezes. Coletar 500 copos. Coletei já 5 copos. Pelo menos até o nível 2. Então galera, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau.